Oi, gente, eu sou a Ana, do canal Cultive Pequenas Alegrias. Gente, hoje eu vou falar sobre o cultivo básico de suculenta, assim, o pouquinho que eu sei, né? Porque a amiga Célia Plantas, perguntou para mim. Ela disse que ganhou algumas suculentas. E ela pediu para mim falar um pouco sobre o cultivo, os cuidados, né? Porque, assim, normalmente quem nunca teve suculentas, quem tá começando, tem muita gente começando porque virou moda agora. Gente, é moda, virou, assim, uma febre esse negócio de suculenta, né? Quem começa é difícil parar, muito difícil. É um vício bom que faz bem para nossa saúde, traz muita felicidade, muita alegria. Então, eu vou falar assim o básico para quem está começando, que é o que eu aprendi. Demorei anos, anos perdendo muita suculenta, mas agora sim, eu achei um jeito de conseguir cultivar, gente. É o básico. É que a suculenta não gosta de muita água. Bom, isso daí é o que o pessoal fala, ela não gosta de muita água. Mas, assim, na verdade, o que ela não gosta é de ficar com a terra muito tempo molhada, muito úmida, substrato muito úmido. Deixa eu pegar esse castelinho aqui, esse castelinho de fadas. Então, fica assim, ó. Substrato é a terrinha que põe, né? Se for alguma coisa tipo assim, aquela terra pura, que vira aquele barro, sabe? Que fica aquela lama, suculenta não gosta. Por quê? Ah, de onde elas vêm? Lugares seco, né? Tipo assim, semideserto. É lugar assim que quando chove molha muito, deixa, sabe, encharca bem mesmo, depois fica muito tempo aí a água escorre rápido, fica só um pouquinho úmido e aí fica muito tempo sem chover de novo. Então, elas absorvem o máximo, a suculenta, os cactos absorvem o máximo de água que elas podem para poder ir sobrevivendo no tempo de seca. Então, se ficar muito molhadas as raízes, muito tempo, que elas não foram feitas para isso, aí começa a dar fungo e apodrecer. Então, por isso que tem que molhar, tem que ser assim, uma terra que a água entra e sai logo, que não fica assim dias e dias, aquela melequeira assim, aquela lama, porque não gosta. Aí cria fungo, apodrece mesmo. Elas não foram feitas para isso. Não pode ficar aguando todo dia. O básico é isso, não ficar aguando todo dia e fazer uma terra, um substrato que tenha carvão. Olha aqui, ó, bastante carvão. Gente, eu não sei se o sol vai dar para ver. Por exemplo, essa aqui, ó, olha o tamanho, gente, da minha pálida. Olha, quando eu comprei era uma mudinha. Mudinha pequenininha. Quer ver? Deixa eu pegar um potinho aqui, um potinho. Potinho 6. Esse potinho pequenininho é o pote 6. É o menorzinho que tem. Então, normalmente, quando a gente compra mudinhas, dessas mais em conta, porque são filhotinhas, né? Aí é assim, potinho 6. No supermercado também, às vezes, encontra. E eu comprei, ela era num potinho 6 e eu nem sabia o que era. Aí ela cresceu, agora eu sei que é uma pálida. E ela deu haste floral pela primeira vez. Deixa eu dar um zoom aqui. Gente, depois eu acabo de falar do carvão, que eu já me confundo toda. Eu falo demais, só nos vídeos, viu, que eu falo demais. E porque eu sou uma pessoa muito quieta. Só nos vídeos, com as minhas plantinhas, que eu falo bastante assim. Então, essa haste floral, gente, é grande. Olha o tamanho.
Olha o tamanho do vaso, o tamanho da folha. Olha aqui, perto da minha mão. E olha essas hastes. Quer dizer, essa haste, né? Só que tá cheio de folhinhas. Eu vou colocar tudo para brotar e vou fazer várias mudinhas de pálida. Que é a primeira vez que ela deu haste floral, a primeira vez que eu vi a florzinha. Deixa eu ver se dá para focar. Peraí, tá difícil. Fica quietinha aí, plantinha. Gente, eu já fico tremendo. Ah, quem acompanha aí sabe dos meus problemas, né? Aí agora dá pra. Nossa, quase focou. Aí, que coisinha linda. Olha. Então, deixa eu tirar o zoom. Então, o que eu tava falando? Então, amiga, se eu for fazer, ó. Carvão quebrado, a gente fala carvão triturado, tem que pegar o carvão, não é carvão usado, é carvão novo. Compra o saco de carvão, carvão mesmo que faz churrasco, só que novo, pega do saco e quebra. Taca ali o martelo. Porque isso daqui, ó, ele não absorve água, é leve, é antifungo. Bactericida, né? E dentro da terra ele assim forma espaço, né? No meio da terra com pedrinhas e tudo, e a água entra e escorre mais fácil. Aí não vira lama, tá vendo? Não vai ficar lama, fica uma terrinha solta, tem que ficar assim, ó, solta. Ah, então. No meu substrato agora, eu tô colocando terra vermelha, que é a terra do chão, do meu quintal, já mostrei. Carvão, areia grossa, dessas areias de construção mesmo, mas aquela grossa que vem cheia de pedrinha, porque aí deixa a terra mais soltinha, para não virar aquela lama e para quando secar não ficar aquela pedra dura assim, né? Então fica soltinho. Então, aí é esse tipo de substrato que eu aprendi a usar. Gente, eu já fiz de tudo. Esses aqui é o substrato comprado, ó, tá vendo? Esse aqui eu nem troquei ainda. Eu deixei aqui. Ai, não sei se o sol vai atrapalhando. Eu deixei ele aqui, só que assim, eu deixei secar bem mesmo, vários dias. E agora, esses dias que eu reguei. Esse é o substrato que é comprado. Todo mundo compra, que o pessoal fala muito no vídeo. Ele já vem da. Como fala? Vem da estufa já dos lugares que vende assim. É um substrato. É casca de pinos moída isso daqui, na verdade. É casca de pinos e só que assim vai decompondo e acaba virando uma terrinha preta. Que na verdade fica como é casca de uma árvore, né? De pinos. Acaba ficando matéria orgânica em decomposição. Eu acho que é por isso que apodrece as raízes. Por isso que eu parei de usar. Gente, eu não sei se o sol tá atrapalhando. Por isso que eu parei de usar. Então eu uso terra normal. Que a terra não decompõe. Você deixa ela ali, ela vai ficar 200 anos ali. Não vai decompor. Agora isso daqui decompõe. Apodrece. Então eu acho que é por isso. Então eu faço assim. Tem gente que não faz. Põe nisso aqui. Ou nisso aqui. E nesse tipo de substrato, o pessoal põe substrato leve, né? E fala que escorre rápido a água. No comecinho escorre mesmo, porque tá cheio de pedacinho. Só que depois ele começa a ficar podre, principalmente por baixo. Aí vira aquela lama, e parece que tá seco em cima, só que no meio, por baixo tá úmido, tá podre. Aí que acontece? A pessoa fica lá comprando um monte de fungicida, passando
toda semana, tem gente que passa semana sim, semana não, que é 15 em 15 dias, né? Que vai ser 2 vezes por mês, né? Tem gente que passa toda semana fungicida para planta não apodrecer. Então, o que que eu faço? Eu prefiro já colocar num lugar que não apodrece. Porque suculenta, se vocês for ver na natureza, tem vídeo, tem documentário, muita coisa. Gente, elas nascem até em cima de pedra. Um pouquinho de terrinha assim, que cai ali no meio da pedra, já alimenta ela. Então, ela não necessita de um monte de terra. Pelo menos é o que eu acho. É o que eu acho, é o que eu vi, é o que eu pesquisei. E é o que eu testei. Então, é isso aí. Então, amiga, terra drenada. Pode ser carvão, se não tiver carvão, isopor. Gente, eu estou usando muito isopor agora. Eu ponho por baixo, eu não encho o vaso todo. Eu ponho pedra embaixo, aí ponho um tanto de isopor. E aí depois eu ponho um pouco dessa terra aqui misturada com carvão e tudo que eu já falei. E eu não fico passando fungicida, não. Quando eu vejo que tem algum problema, eu passo água oxigenada no borrifador com água. Mistura a água com água oxigenada e passo. E assim, eu tenho muita suculenta, não tenho tantos problemas, não. Eu acho que depois que eu comecei a fazer assim, melhorou muito. Então, ó, cultivada aí, ó. Essa aqui eu coloquei aqui só para mostrar a florzinha dela. Ela tá ali no tempo. Olha aí que coisinha linda. Olha o tanto que cresceu. Coloquei nesse vaso aqui, olha lá, tá cheio de terra. Tava lá no chão, lá no tempo. É, então ela tá ali, ela tá se virando, tá dura. Olha, gente, olha a folha como é. Quando a suculenta tá saudável. Só que assim, ela tem que ficar adaptada. Porque quando eu comprei isso aqui, não podia nem encostar, que já a folha já quebrava, já ficava tudo. Sabe, a folhinha tava mole, assim. Não mole, assim, não tá. É, como é que fala assim? Bem firme. Sabe, ela tava assim. Ah, desse jeito que a gente põe a mão, ela já quebra assim. Ou solta ou quebra aqui, assim, ó. Agora, ó. Olha, nem dá haste, ó. Ó, ó, chacoalhando a planta inteira, não solta. Essa aqui também, ó, essa decora. Olha, eu tirei essas folhinhas aqui para ver se brota. Depois eu vou decapitar, que eu tô fazendo mudas. Eu vou reproduzir mudas dela para colocar para venda também. Gente, olha que coisa mais linda. Decora variegata. Deixa eu dar um zoom pra gente ver. Oh, opa! Nossa, começou a travar minha mão de novo. Ai, Jesus! Espera aí, gente. Espera aí, vamos ver se eu consigo. Aí. Gente, olha que coisa linda. Decora variegata. Rosa com branco e sei lá, cinza misturada com verde. Ai, a coisa mais linda. Então, e sobre a aguar, eu já falei, né? Ela não precisa de muita água. Você aguou bem para ela ficar bem hidratada. E depois só aguou de novo quando você vê que ela tá ficando murcha. Aqui mesmo, essa decora, ó. Ela começa a murchar a folha por baixo, ó. Tá vendo? Falta d'água, porque ela junta, suculenta junta água nas folhas, água e nutriente, para ela ir usando no tempo de seca, de escassez, né? Aí ela começa a puxar das de baixo. Começa a puxar água e nutriente. Aí, ó, usa dessa, depois vai para essa, até ela receber água de novo. E então. Então, não precisa ficar aguando muito. Olha aí, tá seco. Esse é Anancapselos, olha aí. Firme. Tá seco, tá firme, tá bem. Olha aqui esse Zoone. Eu não sei como é que fala o nome. Então, gente, é isso aí. Pouca água, terra bem drenada e sol. Só que nem todas as suculentas gostam de sol. Tem suculenta que, assim, ela gosta de meia sombra, que quer dizer bastante luz, igual tá aqui agora. Tá vendo? Não tá sol aqui dentro da estufa.
Essa hora não tá, porque agora no verão não bate sol aqui mesmo, é difícil. Então, olha aí, ó. Esse aqui é o colar de golfinho. Pote 6. Olha aí. Olha que gracinha. Deixa eu pôr aqui para poder mostrar bem. Essa aqui é uma suculenta que não gosta de sol. Ela, ó, tá até murcha, tô precisando aguar. Olha aí a folha, tá vendo? Ela não morre, ela pode ficar uma semana, pelo menos aqui as minhas, ficou uma semana, às vezes fica até mais. Que eu esqueço de aguar, porque eu tenho muita planta e eu tô lá envolvida de tá plantando, carregando pra cá, pra lá. E algumas eu esqueço de aguar. E aí o que acontece, ó? Ela vai usando a água que ela tem acumulado. Vai ficando assim meio opaca. Ela começa a murchar, mas assim que aguar, ela volta ao normal. Então, não precisa ficar com medo dela morrer por falta d'água. Ela morre por excesso de água. Aí morre fácil. Deixa eu pegar aqui algumas que não são. Peraí, de onde tem uma aqui que não gosta de sol para me mostrar? Deixa eu ver essas aqui. Tá batendo sol. Essa, cadê? Ai, gente, eu acho que não tem nenhuma. Tem nenhuma fácil aqui na. Pra mostrar mais, por exemplo, as huérnias, a órtias, acho que é isso, a órtias, elas não gostam muito de sol. Se colocar, elas queimam, porque elas são suculentas de sombra. O habitat delas, habitat, elas é assim, lugar sombreado. Às vezes nasce na sombra de alguma pedra, alguma coisa assim. Então, aí, se você deixar ela muito no sol, ela torra, ela queima as folhas. Agora, essas outras aqui não. A maioria é tudo de sol. Elas têm que tomar sol. E essas outras não é sombra escura. É claridade só, essas aí que eu falei. Que eu. Nossa, não tô vendo nenhuma aqui por perto. Gente, peraí, não repara a bagunça. Deixa eu ver se eu acho alguma aqui. É que eu coloco as que não gosta de. Eu ponho aqui embaixo. Gente, eu mostrei já esse rabo de gato. Olha que graça. Tem uns maiores. Aqui. Essa aqui, gente. Essa aqui é suculenta de vidro. O apelido dela é suculenta de vidro porque. Deixa eu ver se dá pra mostrar melhor aqui. Porque ela tem uns detalhes na folha que é meio transparente. Tem vários tipos, eu tenho várias aqui. Deixa eu ver se dá para ver aqui. Olha como ela é bem gordinha. Gente, olha que coisa linda. Deixa eu ver se dá para dar um zoom. Olha aqui, tá vendo? É transparente, ó, a folha. Olha que graça. E ela tava ali embaixo da bancada, na sombra. Eu tenho outras que dá para ver melhor, que é mais transparente ainda. Tá vendo essas pontinhas aqui, ó? Acho que não vai dar para ver direito. Mas essa aqui é da turminha da suculenta de vidro, que é o apelido delas, né? Vamos ver. Olha lá, tá vendo? Ai, que linda! Gente, que coisa linda! Olha, é transparente. Ai, eu amo suculenta. Suculenta, rosa do deserto e cacto. Eu amo, amo, amo. Que é o meu Eônio Castelo Paivai. Acho que é isso o nome dele. Eu tenho que pôr as plaquinhas porque eu me esqueço muito. Bom, então, já tô com falta de ar de novo. Eu esqueci de falar alguma coisa. É isso. Sol. Só que assim, quando acabar de comprar, amiga, se a que você ganhou ela não é adaptada, não taca ela no sol que ela vai morrer. Tem que ir colocando aos pouquinhos. Quando o pessoal fala, ah, põe no sol para adaptar, tá querendo dizer, põe no solzinho da manhã. Não é chegar e tacar no sol bem forte, não, que elas não aguentam. Aqui mesmo eu fico adaptando elas. Aí, quando elas estão bem firmes, bem adaptadas, igual essa aqui, ó, ficou bem adaptada, ela tá tomando sol, olha aí.
Aí pode deixar no sol. Mas antes disso, não. Igual essa aqui mesmo. Essa cinza, ó. Ficou até. Coitadinha, ficou até estiolada. Perdeu até a cor. Porque o lugar que ela tava ali, tava batendo sombra. Ela tava no meio de outras lá. O sol virou, começou a ficar batendo sombra. Aí, ontem que eu vi. Aí eu peguei e coloquei ela aqui. Pra ela começar a tomar esse solzinho fraquinho, essa claridade. Depois adaptar. Ela fica. Ó, a folha dela tá até pra baixo. Fica com a folha enrolada pra cima, assim. Aparecendo umas. Ah, fica parecendo umas garrinhas, assim. E ela fica bem escura, quase negra. Ah, bom, então. É, eu sou meio confusa, mas é isso daí, gente. Ô, Célia. Se você não entendeu alguma coisa, aí você pergunta de novo, porque eu não lembro se eu falei tudo que você queria saber. Ah, é isso. Suculentas, gosta de sol, pouca água, terra bem drenada. Ah, é isso aí, amiga. Tchau.